ver se chegou alguém. Já, já pode entrar. Pode primeiro. Pode, ó. Meus amados irmãos e irmãs, que a graça e a paz do Senhor esteja com todos. Amém? Glória seja dada ao Senhor por mais esse privilégio que Ele nos concede, por mais esse dia tão maravilhoso. Dia hoje chuvoso aqui em Sergipe, em Aracaju, mas eu creio que são chuvas de bênção para as nossas vidas. Que Deus nos abençoe a cada um dos irmãos que estão chegando, aqueles que ainda onde chegar. Que Deus os contemple com a graça e a misericórdia do Senhor. Deus abençoe a todos. Eu quero convidar os irmãos aí do outro lado, que estão nos ouvindo, para abrir as suas Bíblias, cada um no livro de João 12, do 35 ao 36 apenas, dois versículos. Amém? Os irmãos já estão abrindo as suas Bíblias. João 12, 35 e 36, diz assim: Disse-lhe, pois, Jesus, a luz ainda está convosco por um pouco de tempo. Andai enquanto tende luz, para que as trevas não vos apanhem. Pois quem anda nas trevas não sabe para onde vai. Enquanto tendes luz, credes na luz, para que sejais filhos da luz. Estas coisas disse Jesus, e retirando-se, escondeu-se deles. Amém, irmãos? Quero orar com os irmãos nesta noite. Quero iniciar pedindo desculpa a alguns irmãos que fizeram seus pedidos de oração, mas na hora que eu não consegui detectar a todos, mas que Deus abençoe a todos, continue mandando seus pedidos de orações, e nós vamos estar orando aqui, tá certo? Senhor, nosso Deus, nosso Pai amado e querido, glória e honra, poder e majestade seja dada ao Senhor. Toda glória é do Senhor, toda honra é do Senhor. A terra está cheia da Tua graça, da Tua misericórdia, Senhor. Obrigado, Deus, porque se não fosse assim, já teríamos sido consumidos, Pai. Mas a Tua graça tem nos alcançado, por isso nós estamos aqui, glorificando, exaltando somente o nome do Senhor. Porque só o Senhor é digno de honra, de glória e de louvor. Deus, nesta hora eu quero suplicar ao Senhor que o Teu Espírito Santo esteja no nosso meio. Que toda primazia neste lugar seja do Senhor. Não importa o que venha acontecer, mas que o Teu Espírito Santo possa estar nos guiando, possa estar nos orientando, possa estar nos dando sabedoria, Deus. E ao mesmo tempo eu suplico ao Senhor e a todos que estão ouvindo, os que vão ouvir aqui, Senhor, essa pregação, que o Senhor esteja trabalhando nos corações, quebrantando os corações, dando a cada um discernimento e entendimento da Tua Palavra. Que o Senhor possa falar profundamente aos corações, que haja um quebrantamento, Senhor Jesus, agora, neste momento, que os louvores que vai ser entoado ao Senhor, possa Deus chegar com cheiro suave às narinas do Senhor. Abençoa, Deus, todas as pessoas, toma as nossas vidas nas Tuas mãos, nos guarda, nos protege, nos orienta, Deus. Seja com a vida de todos que vão estar aqui te louvando também. E depois eu estar ministrando a Tua palavra, que o Senhor possa me capacitar para falar aquilo que o Senhor quer, não aquilo que eu quero. Obrigado, Deus, por tudo nós te oramos. Desde já te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amém? Agora nós vamos ter aqui o nosso trio, né? Que vai estar aqui louvando ao Senhor. Então, que os irmãos estejam aí, façam seus pedidos, né? E depois, no final, a gente vai estar orando a Deus pela vida dos irmãos, tá? Que Deus abençoe a todos. Saudamos a todos com a graça e a paz do Senhor Jesus. Nesta hora nós vamos estar louvando ao Senhor, porque só Ele é digno de toda a honra e de toda a glória. Thank you.
iremos estar louvando ao Senhor, porque só Ele é digno de honra e glória. Thank you.
nós te louvamos, ó Pai, e agradecemos o teu nome, Senhor, porque nós te reconhecemos, Deus, que nós precisamos da tua presença, Senhor, a cada dia, Espírito Santo de Deus. Se faz presente, Espírito Santo de Deus, em nossas vidas. Visita cada lar nesta hora, Senhor, representado, Senhor. Aonde este vídeo esteja chegando, Deus, que a tua mão poderosa seja estendida sobre cada casa. Espírito Santo de Deus, nós te convidamos para que o Senhor venha fazer parte da nossa vida, para que o Senhor venha fazer parte dos nossos sonhos, para que o Senhor venha fazer parte dos nossos planos. Espírito Santo de Deus, nós te louvamos, porque nós cremos, ó Deus, que o Senhor é o Deus consolador. Obrigado pelo teu grande amor. Pai, visita, Senhor, as famílias nesta hora. Visita cada lar, Espírito Santo de Deus. E nós declaramos, Senhor, que nós precisamos de ti, Senhor. Santo Espírito, és bem-vindo aqui. Vindo para encher este lugar. É o desejo do meu coração. Temos vindo, dados com tua glória, Senhor. Seja o nome do Senhor, nós louvamos porque nós sabemos que todo louvor, toda adoração pertence ao nosso Deus, porque só Ele é digno de toda honra e de toda glória. Nessa hora nós vamos estar, nós recebemos aqui um pedido de oração, né, a irmã Rita, lá de Ilhéus, mandou que nós orássemos pela vida de Tia Fá, né? A Tia Julita está neste momento hospitalizada, está com uma dor de cabeça muito forte. Nós cremos em um Deus que vai além da medicina, nós cremos em um Deus que opera milagres. Então, nesta hora, eu peço aos irmãos que estejam orando comigo nesta hora pela vida de Tia Fá, para que a gente possa saber, antes de acabar o culto, que o Senhor já visitou. Soberano eterno Deus, Pai, nesta hora, Senhor, nós queremos te pedir, Senhor, perdão pelas nossas falhas, perdão pelos nossos pecados. Pai, porque nós reconhecemos, Senhor, que nós não somos nada, Pai, mas que toda honra e toda glória pertence ao Senhor, Pai. Pai, nós cremos em um Deus que vai além da medicina, Senhor. Pai, nesta hora, neste momento, eu quero te apresentar, Senhor, a tua serva Fátima, Senhor, que encontra-se ali em Elton, no estado de cabeça, Pai. Pai, nesta hora eu te peço, Espírito Santo de Deus, vai de encontro, Senhor, a este lugar, vai de encontro à casa da tua serva, Senhor, e põe, ó Deus, a tua mão poderosa, Senhor, sobre a cabeça de Fátima, Senhor, e que nesta hora, pelo poder que há no sangue de Jesus, nós declaramos, ó Deus, que essa enfermidade, Senhor, destruída, Pai. Pai, nós cremos em um Deus que cura, nós cremos em um Deus que liberta, Senhor. Pai, então repreende em nome de Jesus, Pai. Na autoridade que há no sangue de Jesus, Pai, nós te pedimos que essa dor de cabeça vá embora agora em nome de Jesus, Pai. Que ela possa sentir na mesma hora, Deus. Porque esse é o Deus que nós cremos, que quando o Senhor coloca a mão, a enfermidade na mesma hora desaparece, Pai. Então, Deus, nós colocamos a tua filha nas tuas mãos, Senhor. Pai, repreende essa seta, Senhor, que veio para tirar paz da tua filha, Pai. Pai, visita aquela casa nesta hora, Senhor. E todo mal, Senhor, que esteja alojado ali, Senhor, querendo tirar paz da tua filha, Senhor, que caia por terra agora em nome de Jesus, Pai. Na autoridade que é no sangue de Jesus. Nós declaramos, ó Deus, a cura, Senhor, a libertação da vida da tua filha, Pai. Pai, também, ó Deus, vai ali de encontro, ó Deus, a minha tia Maria, e opera ali, Senhor, se for a tua vontade aqui, um milagre, Senhor. Porque o Senhor vai além da medicina. Quando o homem diz não, o Senhor chega e diz sim, Pai.
Então, Pai, nós te louvamos, Senhor, porque nós cremos em um Deus que opera milagres, Senhor. E nessa hora nós colocamos diante de Ti, Pai, essas duas vidas, ó Deus. A vida de Tia Maria e a vida de Tia Fátima, Senhor. Que o Senhor possa operar um milagre, Senhor, em nome de Jesus, Pai. Nós declaramos a cura nestas vidas, pelo poder que há no sangue de Jesus. Obrigado, Senhor, por tudo. Obrigado, Senhor, pela certeza que nós temos um Deus que opera milagres, Senhor. Pai, obrigado, Senhor, por tudo que o Senhor já fez. Por tudo que o Senhor fará na vida dessas vidas, Pai. Que nós vamos, ó Deus, ainda antes de acabar. Nós vamos receber, Senhor, a notícia, Senhor, que essa dor de cabeça já foi jogada por terra em nome de Jesus, Pai. Obrigado, Senhor. Continua conosco, falando, Deus, através agora do Teu servo, Pai. É o que eu te peço, Senhor, e te agradeço em nome de Jesus. Amém. Louvado seja o nome do Senhor, né? Já entramos, já oramos, e agora vem esse pedido de oração e nós estamos aqui, com esse intuito de louvar a Deus, de engrandecer o nome do Senhor e dizer que Ele é bom, e a misericórdia do Senhor se renova a cada dia as nossas vidas, né? Estamos, tá conosco aqui, tem vários irmãos, a nossa irmã Ana Vera, graça e a paz, louvado seja Deus, nosso irmão Marivaldo, nossa irmã Lindinalva, né, ela pede oração pela vida espiritual. Marivaldo Silvete, a nossa irmã Silvete também está aí. Nossa irmã Gisélia Reis, né, falou com a gente hoje aqui. É só a Gisélia Reis, sou eu. E nós, ela está aqui também presente aqui conosco. Nossa irmã Irani, Deus abençoe. Tânia Luz, Edson também, a graça e a paz. Nossa irmã Rita pedindo oração pela nossa tia Fátima. Tânia, quem mais aqui? Viviane também, muito lindo, que Deus abençoe você, Viviane. Nossa irmã Viviane. É de Salvador. Ah, Viviane de Salvador. Amém. Tá bom, que bom. Viviane de Salvador, que me falaram agora, Irani, Gisélia. Marivaldo, Rita de novo, amém, eu creio. Irani, Marivaldo. Jorge Freitas. A nossa irmã Poliana também, que ótimo, viu? Tem a nossa irmã Ananda também, né? Que bênção. Tem outros irmãos, a proporção que for chegando a gente vai falando depois. Ah, tá certo. Estão perguntando aqui se a nossa. Ah, Jorge Freitas está perguntando se a Viviane já ganhou o neném. Inclusive, essa Viviane que está falando é de Salvador. A Viviane ainda não ganhou o neném. Foi. Oi? É essa Viviane que está grávida, que está para ganhar o neném a qualquer momento, é daqui de Aracaju, tá? É a prima de Renata. Mas não ganhou ainda, não. Mas eu creio que está bem próximo. Foi alarme falso ainda. Tá bom, irmãos? Mas olha só, esses dias, inclusive hoje, talvez a irmã está nos assistindo nessa hora, e a irmã mandou um áudio de uma outra irmã de outra denominação, né, dizendo que teve um sonho, e de revelações que Deus tem coisas piores para vir por aí, e várias coisas vem falando naquele vídeo, tá? Não só ela, mas como outros vídeos, algumas pessoas têm me mandado também e têm falado para mim, pastor, o que é que o senhor acha disso? O senhor acha que é certo, que é errado, que está... Digo, irmã, olha só, a gente tem que estar preparado para as coisas. Preparar é buscar o Senhor enquanto há tempo. Tá? E na hora que nós estávamos, eu estava falando com a irmã, foi quando eu estava preparando tudo aqui no livro de Isaías, falando exatamente sobre essa questão. Então eu fiquei bem contente porque eu sei que o que Deus colocou no meu coração é exatamente o que a irmã tinha mandado para mim, para falar exatamente sobre essas coisas. Que o pessoal está com muito medo, muita angústia sobre o que está acontecendo aí. E não é para ficar até achando que é normal, porque eu creio que não é normal, irmão. Eu creio que é a mão de Deus com um propósito específico, salvar
despertar a humanidade para buscar ele enquanto há tempo. Isso não é nada em relação às coisas que fala no livro de Apocalipse que vai chegar. O que eu e você, que nós podemos fazer é nos preparar. Porque quando chegar aquele grande dia, se você partir, ou quem seja, vai ter um encontro com o Senhor. E se não estiver preparado, irmão, vai ficar, vai para outro lugar que não é encontro com Deus, que é o encontro com o inferno. E não é isso que Deus quer. Deus não tem prazer nenhuma na morte de um ímpio. Deus quer que todos nós, cada um de nós, venhamos a buscá-lo. Então a gente vai ouvir muitas coisas. Muitos outros vídeos eu já ouvi também falando sobre essas questões, a volta de Jesus. Ele vai voltar, isso é certeza. Uma hora ele vai voltar. Ou ele vai voltar enquanto todos estiverem aqui, vai nos levar. Ou a gente vai até ele quando a gente falecer, morrer. Morreu, pronto. Se estiver com Cristo, o corpo vai estar lá no cemitério e a alma vai estar com Cristo lá esperando aquele grande dia. Tá? Então, uma hora vai chegar. Ou ele vem, ou caso ele não venha antes disso, a gente vai até ele. Então, o importante é a gente estar preparado. Não adianta a gente ficar angustiado e tudo. Até porque, irmãos, quando vier essas profecias, vier seja lá o que for, a palavra de Deus ela nos traz paz. Ela não nos traz confusão, angústia, medo. Não, a palavra de Deus ela nos tranquiliza. Ela traz a maior paz no nosso coração. Vai acontecer, você vai estar de paz. Se Deus está falando ali, é lhe preparando para que você tenha paz na hora que vai acontecer o ocorrido. Então, se é de Deus, ela vai lhe trazer paz, não vai trazer angústia, medo, desespero, não. Ela vai ter paz, tá? Então, não adianta a gente ver essas profecias e ficar angustiado, não que eu não acredite na profecia. Até porque a maior profecia está aqui na palavra do Senhor. Essa é a maior profecia. Mas Deus continua falando da maneira que Ele quer. Através da profecia, através do menino, de uma menina, de um homem de Deus, uma mulher de Deus, não importa. Ele usa o que Ele quiser, da maneira que Ele quiser. O importante é que nós venhamos a estar preparados para aquele grande dia. Então, até porque naquele dia nós falamos do livro de Apocalipse, e o livro de Apocalipse ele vem falar sobre isso, vai trazer tranquilidade e paz. Ele vai nos revelar aquilo que está oculto, para que a gente entenda que vai chegar aquele dia. E o nosso papel não é ficar querendo, é hoje, amanhã que Jesus voltar. Não, nosso papel é estar preparado para a hora que Ele vai voltar. Até porque ninguém sabe a hora que Ele vai voltar. Ninguém, nem os anjos sabem. Ele vai voltar como um ladrão. Essa expressão que ele fala, voltar como um ladrão, não é que ele vai vir como de ladrão, ele não vai roubar. Ele vai ver, essa expressão quer dizer que quando o ladrão vai numa casa para roubar, ele não vai dizer, eu estou indo aí hoje, amanhã, não. Ele chega de supetão quando todo mundo não está esperando. A volta de Cristo vai ser assim. Então, quando você e eu não estiver esperando, Jesus vai voltar, tá certo? Seja para uma pessoa ou para todo o universo, para todo mundo. Um dia vai chegar. Então, o que nós precisamos é estar esperando. Então, o nosso versículo do dia que nós escolhemos hoje é Isaías 55:6. Isaías 55, 6, do 6 ao 9. Os irmãos podem até procurar aí, tá certo? Vá procurando que eu já vou ler com os irmãos. Leila. Então, os irmãos, se preparem aí, tá? Amém? Já acharam? Tá faltando de onde? Certo. Vamos lá, vamos ler? Isaías 55... do 6 ao 9, diz assim: buscai o Senhor enquanto se pode achar, invocai-o enquanto está perto. Deixe o ímpio o seu caminho e o homem maligno os seus pensamentos. Volte-se ao Senhor, que se compadecerá dele, e para o nosso Deus, porque é generoso em perdoar. Porque os meus pensamentos não são os vossos pensamentos, nem os vossos caminhos, os meus caminhos, diz o Senhor. E o 9 diz: porque assim como o céu é mais alto do que a terra, assim são os meus caminhos mais altos do que os vossos caminhos, e os meus pensamentos mais altos do que os vossos pensamentos, diz o Senhor. Amém, irmão? Então busque o Senhor enquanto há tempo, enquanto pode achar. Vai acontecer, vai chegar tempo que não vai poder
achar o Senhor. Não adianta, o tempo é agora. Vamos orar, Senhor, nosso Deus, nosso Pai amado e querido, glória e honra seja dada ao Senhor. Diante do Senhor, Pai, eu quero pedir perdão pelos nossos pecados, pelas nossas faltas. Suplicar ao Senhor que nesta hora, toda primazia seja do Senhor neste lugar. Que tudo que eu venha falar, possa sair do trono da Tua graça. Não porque eu mereço, mas pela Tua misericórdia, Deus. Não importa, Senhor, que eu venha diminuir, que o Senhor cresça nesta hora. Mas revela aquilo que está oculto aos Teus servos. Desperta-nos a cada dia, para que a cada dia venhamos a nos santificar diante do Senhor. Eu quero colocar diante do Senhor mais uma vez, Deus, os pedidos de oração que foram feitos até agora. Nesta hora eu peço pela vida, Senhor, de Lindinal, a nossa irmã linda, que o Senhor os abençoe com toda sorte de bênção. Oh Deus, contempla aquela vida nesta hora, que teu Espírito Santo renove a força da sua serva, que ela seja tocada pelo Senhor nesta hora, que o Senhor possa renovar a força da tua serva, de maneira tal que ela venha sentir nesta hora, onde ela estiver, a tua presença, Senhor. Oh Deus, eu quero pedir mais uma vez pela vida de Dione, amiga de Poliana também, ela pede mais uma vez, Pai, que o Senhor contemple aquela vida, visita nesta hora. Eu não sei, Deus, qual é o motivo, qual é o problema, mas o Senhor sabe, Senhor, só o Senhor pode fazer isso, só o Senhor pode ir lá. É, tem coisas, Pai, que ao homem é impossível, mas nada é impossível para o Senhor. Pai, eu quero suplicar também, Deus, pela vida de Maria, ali em Salvador, mas também quero suplicar pela vida de Fátima, Tia Fá. Oh Deus, ela já tem tomado bastante remédio, mas não tem passado aquela enfermidade. Eu não sei que dor é esta, mas eu sei quem é o que pode curar aquela dor. O Senhor é médico dos médicos por excelência, Pai. E nós estamos aqui para clamar ao Senhor, que há poder no nome de Jesus. Deus, visita nesta hora, tanto aquele lar como aquela vida. Eu sei que tudo tem um propósito. E o propósito dessa enfermidade, eu creio que é para a glória do nome do Senhor. Que o Senhor seja glorificado ali nessa enfermidade, Deus. Coloca a tua mão, repreende todo o mal, Deus. Visita a tua serva nesta hora, repreendendo aquele mal. Que tenta tirar alegria, paz daquela casa, daquelas pessoas, Pai. Então que nesta hora o Senhor a contemple, Pai. Renova as forças da tua serva. Repreende todo o mal, em nome de Jesus. Que o Senhor nos dê entendimento da tua palavra nesta hora, eu te peço. Desde já te agradeço em nome de Jesus, Pai. Amém. Deus abençoe. Irmãos, eu estou muito contente com o Senhor por tudo que Ele tem feito. Que bênção, que maravilha que o Senhor tem feito. A palavra de Deus tem se cumprido nas nossas vidas, na minha família especialmente. Onde diz, crê no Senhor Jesus Cristo, será salvo tu e a tua casa. Que honra para mim ter minha esposa louvando ao Senhor e meus dois filhos aqui cantando e louvando para o Senhor. Eu fico muito honrado, né, pelo que o Senhor tem feito na nossa vida. Apesar de da gente não merecer nada do Senhor, mas a misericórdia de Deus tem nos alcançado. Eu só tenho que dizer, Senhor, muito obrigado por ver Tiago, Elias, Leila, todos aqui na presença do Senhor cantando e louvando ao Senhor. Que coisa maravilhosa. Então, eu fico alegre com o Senhor. Por isso também, é porque Ele tem contemplado a minha família. Então, graças a Deus, porque a minha família, por graça e misericórdia, está na presença de Deus. Né? E o meu desejo, irmão, de coração, é que essa alegria que eu tenho sentido, que você possa sentir também na tua casa, na tua família, que os seus amigos, seus parentes, principalmente seus filhos, esposos, esposa, estejam todos na presença do Senhor. Que essa bênção seja compartilhada com cada um de vocês. Que vocês se alegrem em ver o seu filho na presença de Deus, glorificando e exaltando o Senhor. Não tem coisa melhor do que isso. Amém, irmãos? Mas vamos na palavra do Senhor. Buscai o Senhor enquanto se pode achar. Né? Invocai enquanto está perto. O que significa buscar o Senhor enquanto se pode achar? A declaração buscai o Senhor enquanto se pode achar significa que o tempo da salvação é hoje, o momento de Deus é hoje. Deus tem um projeto para hoje, não é para ontem. Amanhã pertence ao Senhor, mas Ele quer você que está aí do outro lado, buscando a Ele hoje, enquanto pode achar. A graça de Deus está disponível e o chamado do evangelismo se estende a todos, mas
Isso não será sempre assim. Uma hora a porta da graça vai se fechar. Uma hora aquele que é o advogado fiel, ele vai voltar como juiz. E nós precisamos buscar enquanto pode achar. Buscar o Senhor enquanto se pode achar, invocar enquanto está perto. O convite buscar o Senhor enquanto se pode achar foi feito através do ministério do profeta Isaías. Foi Isaías que fez isso. Por causa da misericórdia e graça de Deus, através da obra redentora de Jesus, já estava profetizando lá atrás, antes de 700 anos mais ou menos, antes de Jesus vir, Isaías já profetizava. Então o tempo é agora, o momento é agora. Busca o Senhor enquanto se pode achar. O tempo da graça está aberto. O momento é agora. Não adianta desesperar por nada. O momento agora é de buscar o Senhor. Se alegrar no Senhor, não importa o que esteja acontecendo. Apesar do mundo estar de virado de cabeça para baixo, busca o Senhor, confia nele. O mais ele vai fazer. Entrega a sua vida a ele, confia nele. Deixa ele conduzir a sua vida. E a partir do momento, daí em diante, acabou. Deixa ele, se ele conduzir, não importa o que vai vir. Confia no Senhor. Prepara-te, igreja. Deus tem planos e propósitos para cada um de nós. Por causa da misericórdia e a graça de Deus, através da obra redentora do Messias, todos são convidados a vir a buscar a Deus. Esse convite é feito a todos que têm sede e fome das coisas espirituais. Você tem desejo de buscar o Senhor? Você já ouviu, tem vergonha, está meio acanhado? Busque agora. O momento é esse. Deixe esse acanhamento, deixe essa vergonha de lado. Você sabe da necessidade que você tem de buscar o Senhor. Você sabe o vazio que tem no seu coração, na sua alma. É falta de Deus, é buscar o Senhor. A sua alma está pedindo, está querendo chegar mais perto de Deus. Está dizendo, Senhor, o Senhor tem lhe chamado e você quer ir, mas está com vergonha. Tá? Se entregue totalmente ao Senhor. Esse é o momento de buscar o Senhor, porque a porta da graça ainda vai estar lá. Conta-se uma história que um rapaz, ele tinha um cunhado que ele era advogado. Então, pelo cunhado dele ser advogado, ele fazia sempre, aprontava alguma e ia preso. Mas o cunhado estava lá para tirar. Volta e meia, ele aprontava alguma lá. E aí, olha, seu cunhado aí ligava, ele ia lá e tirava aquele cunhado. E aí passou várias vezes, depois ele deu um tempo, nunca mais ele fez aquilo. E nisso passou-se uns 8 ou 10 anos, não sei bem o tempo. E aí o cunhado dele, e um dia ele aprontou. E ele não sabia o que estava acontecendo com o cunhado. O cunhado passou, irmão, no concurso. Ele era advogado e tal, e depois de um certo tempo, ele fez o concurso para juiz, né? E passou no concurso. E aí está lá. E num dia que ele aprontou de novo, passou um bocado de tempo, ele fez algo de errado. E aí liga para o cunhado e manda buscar. E o cunhado disse, agora eu não posso te ajudar. Naquela época eu era só advogado. Eu agora sou juiz. Eu estou aqui agora para cumprir a lei. De outra maneira. Eu agora estou aqui para te condenar. Se for o caso. Então, irmãos, a porta da graça. Jesus hoje está só na graça. Ele está aí para lhe advogar, através do Espírito Santo de Deus, para lhe consolar, para mudar, para agir. Mas vai chegar uma hora que aí ele já não vai vir mais agora como advogado, ele vai vir como juiz. E ai de você que não esteja preparado. Tem demais. Ouvir falar da palavra, todo tempo a gente está ouvindo falar a palavra. É no rádio, televisão, é dia a dia, as pessoas com folheto. Várias maneiras Deus tem usado para falar com você presente. Só falta você agora deter o desejo de buscar o Senhor enquanto pode achar. E ainda diz mais, buscar o Senhor enquanto se pode achar, invocar enquanto está perto. E o sétimo diz, deixe o ímpio seu caminho e o homem maligno os seus pensamentos. Volte-se ao Senhor que se compadecerá dele e para o nosso Deus, porque é generoso em perdoar. Deixe os caminhos errados. Volte-se para Deus. Ele é misericórdia, ele é generoso em perdoar, ele perdoa. Quanta chance ele tem te dado, quanta chance eu tenho visto Deus dar, tem dado a tantas pessoas. As pessoas até abusam da graça de Deus, da misericórdia de Deus e continuam fazendo. Eu vejo várias pessoas
Já vi, aliás, várias pessoas sendo curadas de qualquer enfermidade. Deus agir, faz um propósito com Deus. Aí, se eu ficar bom, se acontecer isso, eu vou para o caminho do Senhor. Ai, não tem mais jeito, vai acabar tudo, mas Deus, se o Senhor fizer isso, Deus vai lá e age, e a pessoa volta para o mundo. Deus vai lá e age, e as pessoas voltam para o mundo. Igual os filhos de Israel. O filho de Israel estava lá. Como escravo no Egito, Deus tira de lá e o pessoal ainda fica com saudade do mundo, com saudade da cebola lá do Egito, com saudade lá da túmula lá do lugar para ser enterrado, queria ser enterrado lá. Lá no Egito tinha cada cemitério, eles queriam lá, até saudade do cemitério. Que coisa! As pessoas quando estão no pecado, eles querem ficar com saudade das coisas que amarra ele, que vende os olhos. Que vai para a lama, que fica lá no meio do pecado. As pessoas sempre gostam disso. Aí quando está, volta para o meu Senhor, daqui a pouco vai para lá. Mas vai ter um tempo que vai fechar essa graça. Deixa o homem o seu caminho, deixa o ímpio o seu caminho e o homem maligno os seus pensamentos. Entrega teu pensamento ao Senhor. Não deixe que os pensamentos malignos tomem conta da sua mente. Busque ter a mente de Cristo, a mente renovada e restaurada. Deus tem projeto na sua vida. Eu canso de dizer para vocês isso. Volte-se ao Senhor. E o Senhor se compadecerá dele. E para o nosso Deus, porque ele é generoso em perdoar. Meu irmão, Deus é generoso em perdoar. Lembra lá do filho pródigo? O homem tinha tudo em casa. Estava na casa do Senhor, tinha tudo. E agora ele quer a herança dele, ele quer ir para o mundo, ele quer ver como é tudo lá fora. E aí ele pega e vai para fora, perde tudo. E aí ele é obrigado agora a trabalhar para comer. E chega a um determinado momento que quando ele se depara com o trabalho, e aí ele deseja até comer as bolotas que ia para os porcos, a comida do porco ele desejou. Mas a Bíblia fala algo muito importante. Diz que teve uma hora que ele parou e pensou assim, entrou em si. A Bíblia diz, ele entrou em si, ou seja, ele estava com a mente toda voltada para o mundo. Mas teve uma hora que ele parou assim, a mente dele estava tomada pelo Senhor. E ele entrou em si e disse, não, peraí, a realidade é outra. Os empregados do meu pai comem muito melhor do que isso aqui. Eu vou voltar para o meu pai, vou pedir perdão. E dizer aí, não, meu pai, eu pequei contra o Senhor e tal, e volta para o Senhor. E ele voltou. A Bíblia diz que quando ele chega, o Pai já vai de encontro. É desse jeito que Deus está com você. Está esperando só você abrir o coração e abraçá-lo. Ele tem planos e propósitos na sua vida, irmão. Busque o Senhor, invoque a Ele enquanto pode achar. Deixe os pensamentos ruins. Clame a Ele. Ele é generoso, Ele perdoa os seus pecados. Ele quer você, Ele te ama. Ele entregou o filho dele por mim, por você, Jesus Cristo de Nazaré. Ele morreu lá na cruz do Calvário, pela minha e pela sua vida. E o que é que você tem feito da sua vida? Está esperando o quê? Os tempos estão aí, os sinais estão aí. Algo sobrenatural está acontecendo no mundo espiritual. Está uma luta tremendo pela sua vida, pela minha vida. Muitos inimigos querem cefar de todo jeito. Mas Jesus Cristo, ele vai lá e diz, não, eu já paguei o preço, dá mais uma oportunidade. E ele está te dando uma oportunidade. Então busca o Senhor, ainda enquanto pode achar. E o versículo 8 diz, porque Deus sabe assim, ó, o versículo 8 diz, porque os meus pensamentos não são os vossos pensamentos, nem os vossos caminhos, os meus caminhos, diz o Senhor. O pensamento de Deus sobre você está muito além. Você e eu somos limitados no que vemos. Deus, ele é ilimitado, ele está vendo lá na frente seu. Por isso que nesta noite você está ouvindo, busque agora o Senhor, porque os pensamentos de Deus não são mais elevados do que o seu. Os pensamentos de Deus estão muito além do seu. Então busque o Senhor neste momento, clame a Ele, diz, Senhor, se arrependa, confesse os seus pecados ao Senhor e vá para os caminhos do Senhor. Esses dias eu não estou entendendo, mas eu só tenho que fazer aquilo que Deus está mandando. Nunca vi pregar todas as vezes em cima de um mesmo assunto, arrependimento, transformação de vida. Eu creio que o momento é propício para a gente bater muito nessa tecla, para que os corações se abram, os corações de pedra sejam quebrados, as vendas dos olhos sejam arrancadas, os grilhões sejam partidos em nome de Jesus,
e é o povo de Deus se liberte da escravidão do pecado, que o povo de Deus se converta imediatamente ao Senhor. Nós precisamos, a nação brasileira, você que está do outro lado aí, que ainda não tomou uma posição diante do Senhor, precisa abrir o coração, precisa dizer: Senhor, eis-me aqui, porque os pensamentos de Deus não é o teu pensamento. O homem pode planejar o que for, mas a resposta vem de Deus. Deus tem um melhor plano para a sua vida. Deus tem planos maravilhosos para mim e para você. Então abra o coração para o Senhor nesta noite. Deixe o Espírito Santo de Deus mover, transformar, operar na sua vida, tirar aqueles pensamentos malignos e deixar o pensamento do Senhor, em nome de Jesus. O versículo 9 diz: porque assim como o céu é mais alto do que a terra, assim são os meus pensamentos mais altos que os vossos pensamentos. Ô, irmão, Deus tem planos e propósitos. O pensamento de Deus para a sua vida está melhor do que aquilo que você está pensando. Ainda que seja o melhor pensamento que você tem aí, o pensamento de Deus é melhor para a sua vida. Então deixa esse Espírito Santo de Deus trabalhar, deixa Deus agir, deixa Deus mover, deixa Deus transformar os nossos corações em nome de Jesus. Eu separei aqui um versículo muito interessante, Ezequiel 33, 14, 15, que diz-lhes: vivo eu, diz o Senhor Deus, que não tenho prazer na morte do ímpio, mas em que o ímpio se converta do seu caminho e viva. Convertei-vos, convertei-vos os vossos maus caminhos, pois por que razão morrereis, ó casa de Israel? Ele está dando mais uma chance, e Deus fala na palavra dele, em Ezequiel 33, 11, ele não tem prazer no homem e na mulher que morre e que vai para o inferno. O homem e a mulher que anda em pecado, que morre num pecado, Deus não tem alegria nisso. É uma tristeza para o coração de Deus. Ele quer que você e eu tenham essa oportunidade. Ele está nos dando mais essa oportunidade. É a oportunidade, sim, de clamar, de buscar, né, de se converter dos nossos caminhos errados, para que as nossas orações sejam aceitas diante de Deus, para que as nossas vidas sejam aceitas diante de Deus. Deus tem algo incalculável para a sua vida, irmão. É Jeremias 33, 3, se eu não me engano. Clama a mim e respondeste-ei. Clama a mim e respondeste-ei, e anunciaste-eis coisas grandes e firmes que não sabe. Deus tem esses planos, que não chegou nem no seu pensamento ainda. Coisas que você não sabe nem como é, mas Deus tem na sua vida. Talvez você diga: não tem mais chance, não tem mais como, não existe mais o momento para isso, eu já fiz tudo de errado, e agora não tem mais volta. Tem. A Bíblia diz que enquanto há fôlego de vida, a esperança é de salvação. Eu não sei o que você fez de errado, eu não sei o que aconteceu no passado. Nada pode nos tirar da presença do Senhor. Não deixe que angústia, que medo, que sombra do passado, porque aconteceu isso, repreenda em nome de Jesus todo pensamento contrário, todo medo, toda angústia, tudo que foi lançado na sua vida lá no passado, nesta hora, em nome de Jesus, pelo poder que há no sangue de Cristo, seja repreendido agora, que você tenha nova vida, seja restaurado pelo poder que há no sangue de Cristo. Não deixa que nada venha te botar para baixo, que você não vale nada, que você não é ninguém, porque passou, acabou. A Bíblia diz que nem o Senhor ele se lembra do passado, não. Tudo se fez novo, há um novo momento de Deus para a vida, para a sua vida. Então busque o Senhor, nada está perdido, não. O tempo é agora, o momento é agora. É hora de dizer: Senhor, eis-me aqui. Senhor, eu sou desse jeito, eu não sei, eu reconheço que nada sou diante do Senhor, mas tenha misericórdia de mim. Meu irmão, a Bíblia diz que Deus não aguenta ver um coração quebrantado e sincero diante dele. Esteja diante de Deus com sinceridade de coração. Deixa Deus fluir, deixa Deus transformar a sua vida em nome de Jesus. Deixa Deus enquanto há tempo, enquanto você pode achar, enquanto pode buscar, porque vai chegar o tempo que você vai buscar e não vai achar. O momento de Deus é agora na sua vida, então busque o Senhor, entrega o teu caminho ao Senhor e o mais ele vai fazer. Deleita-te do Senhor e ele concederá os desejos do teu coração. Mas você tem que entregar, tem que falar com o Senhor. A Bíblia diz que ele está à sua porta e a minha porta está batendo. Basta você abrir e entrar, é que ele vai entrar, ele vai cear contigo. Algo sobrenatural da parte de Deus vai acontecer nessa noite. Basta que você confie, que você creia, porque Deus ele é fiel para cumprir aquilo que ele diz. Ele não é filho do homem diante do Senhor. Busque ele
Porque o tempo vai fechar, o tempo da graça está fechando, o momento está fechando, as coisas estão sucumbindo, estão chegando numa posição que os homens não sabem mais o que fazer. É só buscar o Senhor. A resposta vem do Senhor. Clama a Ele que a resposta vai vir essa noite ainda. Clama a Ele com misericórdia. Ele sabe o que está acontecendo na sua vida. A angústia, o medo, muitas vezes tem tomado conta. Mas quando você entregar o coração ao Senhor, a sua vida ao Senhor, é Ele que vai direcionar. Deixa Ele ser, Ele guiar os seus caminhos. Conta-se, finalizando aqui, conta-se que um avião muito alto, no ano, passou numa turbulência tremenda, e o avião tremeu, parecia que estava batendo as asas. E aquele avião, aquele desespero lá dentro do avião, e as pessoas jogadas para lá e para cá, e parece que é uma situação muito dolorosa. E as pessoas estavam em desespero e tal, mas na frente tinha uma criança só brincando. Estava lá e caía e tal, botou o negócio lá no rosto, continuou na dele. E aquilo, quando passou aquela turbulência, chamou a atenção da aeromoça e algumas outras pessoas que estavam perto. Aí, quando passou, todo mundo já depois, todo mundo calmo, o avião normal, todo mundo tinha tirado suas máscaras e tal. O pessoal ficou pensando pelaquela criança, meu Deus, por que que aquela criança estava naquela calmaria brincando como se nada tivesse acontecido? E aí uma pessoa chegou junto dele, meu filho, você está passando mal, você tem algum problema? Eu disse, não, por quê? Qual o problema? Você não viu a turbulência do avião? O avião quase caindo, em desespero, as pessoas tudo caindo. Eu disse, vi. Mas e você? Por que você ficou nessa tranquilidade toda? Ele disse, ah, porque meu pai é o piloto. Meu pai é que está pilotando esse avião. Então eu confio nele. Não tem como. A mesma coisa eu digo para você hoje. Deus é o piloto da sua vida, é o guia da sua vida. Ele está guiando, não importa a turbulência. Não importa o que seja, o que está acontecendo, o que vai acontecer. Importa se você entregar o caminho a Ele e confiar nele. Pode vir a turbulência que for. As pessoas vão olhar e vai, não estou entendendo porque irmão, porque fulano, ciclano está desse jeito. É a paz que Ele nos dá. A paz que Jesus nos dá não é como o mundo dá. A paz de Jesus, ela é diferente do mundo. Hoje, nessa noite, você tem essa oportunidade. Busque essa paz. Deixe Jesus trabalhar. Enquanto é tempo, enquanto é dia, enquanto é momento, vai chegar um tempo e já está próximo, eu creio. E vão buscar e não vão achar. Então o momento de buscar é hoje, não tem outro momento. Você pode dizer, ah, mas amanhã, mas depois não, o momento é agora. Buscar significa isso, é agora. A declaração buscar significa enquanto se pode achar, significa que o tempo da salvação é agora, não tem outro tempo. Entrega teu caminho, seu irmão. Eu não sei porque tantos dias eu tenho pregado sobre essa questão. E eu, do outro lado, tem tanta gente que eu conheço que é crente. Poucos são os que não são crentes. Eu não sei o que está acontecendo. Eu sei que hoje eu lutei e relutei para trazer uma outra mensagem. Mas não teve jeito. No final, eu só leio essa mensagem. Buscai o Senhor enquanto há tempo, enquanto se pode achar. O tempo da taça vai fechar. Deixa Jesus ser o piloto da sua vida, deixa Ele te guiar. Seja guiado pelo Espírito Santo de Deus nesse momento. Entrega teu caminho a Ele, mas Ele vai fazer. Amém, irmão? Que Deus abençoe grandemente a sua vida. Ah, cada um que está ali, deixa eu ver aqui. Não está dando nem para ver aqui. Leila, tem algum pedido? Não. Pronto. Pronto. A irmã Lindinal, como é? Lindinalva, nossa irmã linda, está pedindo oração pela saúde dela, pela saúde física e espiritual, tá? Que os irmãos estejam orando também. Vamos orar, vamos agradecer a Deus. Eu quero agradecer a Deus pela vida dos irmãos que estão aí nos assistindo nesta hora. Foi me pedido para não passar muito do horário, porque está ficando muito, muito extenso o vídeo, mas que Deus abençoe a cada um, tá certo? Fica com Deus. Que Deus esteja direcionando a vida de cada um nesta hora, tá bom? Que o Espírito Santo de Deus possa estar capacitando, avivando, restaurando, salvando vida e libertando pessoas, em nome de Jesus. Amém? Irmãos, está saindo um boato aqui, eu não sei se é verdade ainda, que já está liberando as igrejas para cultuar dentro do templo. Eu sei que na cidade de Socorro foram me falaram que já está liberado. Aqui em Sergipe ainda, aqui em Aracaju, desculpa,
Não foi, não soube ainda. Ou alguém que já falou que ia estar. Mas nós temos a Convenção Batista, tá? Que através da Convenção Batista, que eles vão falar alguma coisa lá. Eu vou entrar em contato para ver, tá? Com a CBS lá, para que a gente venha saber se realmente é verdade, se está liberado ou não. É que a gente tem uma convenção e a gente sempre preza a obedecer também o que a convenção nos fala, nos passa aí. Tá certo? Então, vou saber. Se for no domingo, se assim Deus permitir, a gente vai estar na igreja. E vamos ver também, provavelmente, nós vamos estar lá passando um light, né? De lá, vou ver como é que vai funcionar. Porque a gente não tem internet por lá. Mas eu vou ver se a internet aqui vai ter. Então, vamos esperar em Deus aí o que vai ser, tá? Eu quero também mandar um abraço, a paz do Senhor para a nossa irmã Elizabeth, volta e meia ela está aí junto conosco também, a nossa irmã Vilma também, né? Que Deus abençoe, e os demais irmãos da nossa igreja. Se caso até terça-feira não tiver liberado lá para a gente fazer o culto na igreja, eu quero falar o nome dos irmãos aqui, tá? De todos os irmãos da nossa igreja e os outros irmãos que estão nos seguindo também. Que Deus abençoe a cada um, que a graça e a paz do Senhor seja sobre cada vida. Vamos orar a Deus. Obrigado pela tua palavra, Deus. Nosso desejo nesta hora, Pai, é que essas palavras possam achar a guarita em cada coração que está ouvindo, Deus. Que haja um mover do Senhor na vida de todos aqueles que ouviram a tua palavra, principalmente aqueles que não tomaram a decisão diante do Senhor. Quebranta esses corações, transforma essas vidas para a glória do teu nome, Deus. Que haja salvação, libertação, que haja cura durante, no, na, nas vidas que ouviram essas palavras, Senhor. Usa de misericórdia com cada um de nós, nos dá sempre uma oportunidade de ouvir a tua palavra. Obrigado por tudo, perdoa nossos pecados, nossas faltas. Fica conosco, Pai. Visita cada um dos teus servos, nossos familiares, amigos, vizinhos. Todos sejam agraciados pela tua presença nessa hora. Que haja, Senhor Jesus, um mover do Senhor sobre cada vida. Que haja cura, libertação, salvação e bênção, Pai, em todas as regiões dessas vidas nesta hora. Obrigado por tudo, nós te oramos. Em nome de Jesus Cristo de Nazaré, aquele que reina e vive para todos sempre. Amém. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus Pai, e a doce comunhão e consolação do Espírito Santo de Deus esteja assim, Senhor, com cada um de nós e também com todas as pessoas espalhadas pela face da terra. Em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Vamos estar louvando ao Senhor e depois nós vamos estar nos despedindo deste culto. Louvado e exaltado é o seu nome, Senhor. Sejam bem-vindos todos, que Deus possa abençoar, visitar o lar de cada um nesta noite. Louvado e exaltado é o teu nome, Senhor. Tu, Senhor, nós confiamos em ti, Senhor, porque nós sabemos, ó Deus, que não há outro Deus além de ti, Senhor, porque nós não temos ninguém, ó Deus, a se apegar.
Abençoe em nome de Jesus.